Olá, este é mais um episódio da nossa série A Ciência Responde. E eu sou Maria Elisa Piemonte, coordenadora da Rede Amparo, professora da Faculdade de Medicina da USP. E o assunto deste episódio continua dentro da nossa campanha Pessoa com Parkinson que escolhe. O assunto é congelamento, especificamente congelamento dos passos, conhecido também como freezing. E o estudo que nós vamos comentar hoje é um estudo publicado em 2016, nem é tão recente assim, numa conceituada revista que é especializada em doença de Parkinson por um grupo de pesquisadores da Universidade na Bélgica. Esse estudo incluiu, então, 59 pessoas com Parkinson que relatavam não ter nenhum episódio de congelamento dos passos, de freezing, e 17 pessoas com Parkinson que relatavam que tinham, sim, que sofriam esses episódios de freezing, mais 24 pessoas pareadas pela idade e pelo gênero, pelo sexo, que não tinham doença de Parkinson. Pois bem, o que esses pesquisadores fizeram? Eles fizeram alguns testes de equilíbrio inicialmente em todas essas pessoas, as pessoas com Parkinson com freezing, sem freezing e essas pessoas sem Parkinson, e seguiram essas pessoas durante 12 meses, ou seja, reavaliaram essas pessoas usando os mesmos testes de equilíbrio 12 meses depois. E quais foram os principais resultados encontrados nesse estudo? Bom, primeiro que as pessoas, na avaliação inicial, essas pessoas com Parkinson, sem freezing, tinham um equilíbrio pior do que as pessoas sem Parkinson. E que as pessoas com Parkinson, com freezing, já tinham um equilíbrio um pouco pior do que as pessoas com Parkinson que não tinham freezing, mostrando então que havia uma associação entre a piora de equilíbrio e os episódios de freezing, especificamente em dois tipos de reações de equilíbrio. Naquelas reações de equilíbrio que a gente chama antecipatórias, ou seja, que antecedem um movimento. Então, por isso, por exemplo, que eventualmente uma pessoa vai pegar alguma coisa no alto e acaba desequilibrando para trás, vai se levantar da cadeira e desequilibra para trás, vai pegar alguma coisa no chão e acaba desequilibrando. Ou seja, são essas respostas de equilíbrio que antecedem um movimento auto-iniciado, um movimento planejado, certo? E um outro tipo de respostas, essas sim, respostas mais reativas, ou seja, aquelas respostas quando você subitamente sofre um desequilíbrio e tem que responder rapidamente para evitar a queda. Então, nesses dois tipos de respostas, essas pessoas com Parkinson com freezing tinham mais deficiência do que as com Parkinson sem freezing, que por sua vez eram piores do que as pessoas sem Parkinson. A gente já sabe que a doença de Parkinson afeta o equilíbrio dos seus portadores. Muito bem. Na avaliação 12 meses depois, um ano depois, o que que eles encontraram? Então, primeiro, daquelas 59 pessoas que não tinham freezing, 10%, 5 pessoas desenvolveram freezing e passaram então para o grupo das pessoas que relatavam freezing. Mas o achado mais interessante, mais importante desse estudo é que houve, para todos os grupos, houve um declínio no controle do equilíbrio, porque mesmo o processo do envelhecimento saudável, um envelhecimento não associado a alguma doença, a gente já sabe que traz um declínio de equilíbrio. Então, ao longo desses 12 meses, todos os grupos mostraram uma discreta piora no equilíbrio, mas ela foi mais acentuada nas pessoas que tinham Parkinson e mais acentuada ainda naquelas pessoas que tinham Parkinson e congelamento, mostrando que a associação entre o congelamento e as deficiências de equilíbrio aparentemente aceleram a progressão, então,
desse teclínio, dessas respostas de equilíbrio. E o mais interessante, aquelas 5 pessoas que lá no início não tinham freezing e que passaram a ter freezing um ano depois, começaram com esses episódios de freezing, essas pessoas, junto com o surgimento desses episódios de freezing, mostraram também uma acentuada piora nessas respostas de equilíbrio, mostrando então que o surgimento do congelamento dos passos estava associado a um declínio, então, das respostas de equilíbrio. Então, isso nos chama muita atenção, porque nós temos um risco de quedas aumentado, tanto por causa do freezing, tanto por causa desses episódios de congelamento que podem interromper subitamente a marcha e fazer com que a pessoa acabe caindo, mas também por uma piora do próprio controle de equilíbrio que acaba tendo um declínio paralelo associado, talvez sim, talvez não, a gente não tem essas evidências muito claras o que como exatamente está associado, né, a esses mecanismos por trás da piora do freezing e do equilíbrio, mas do ponto de vista clínico, aparentemente as pessoas que têm episódios de congelamento acabam tendo uma aceleração do declínio, então, desse equilíbrio, portanto, é preciso não só ficar atento, como é preciso intensificar a prevenção de quedas, intensificar as abordagens para preservação do equilíbrio, para evitar as quedas nessas pessoas que têm esses episódios de freezing ou nas pessoas que estão nessa fase de transição, que não tem, que não tinham um episódio de freezing. Enquanto eles começam a ter esses episódios, é preciso intervir rapidamente, porque a gente sabe que paralelamente ao surgimento desses episódios, pode surgir um declínio mais acentuado, então, das respostas de equilíbrio.